Nothing more for you. Com a dupla que é uma das principais representantes da geração do sertanejo romântico. Jean e Giovanni, vocês vão completar 35 anos de carreira juntos este ano. Né? Verdade. Qual que é a sensação de vocês de estarem fazendo o show pela segunda vez aqui no Lua Morena? Pra gente tá sendo muito importante. Um abraço pra você, pra todo o pessoal aqui do Lua Morena e todo o pessoal da região também. Pra gente é muito legal, é a segunda vez que a gente vem, em outras situações, em outros shows a gente já teve várias vezes também na cidade. A gente gosta muito de vocês e saber que vocês gostam da nossa música sertaneja, principalmente a música sertaneja mais raiz também, é muito importante. E quais são os projetos de vocês para o ano de 2024? Esse ano a gente comemora, como você falou, 35 anos de carreira. A gente pretende fazer um DVD muito especial, dedicado às pessoas que gostam do nosso trabalho, lançando as principais músicas do Jean Giovanni e também lançando algumas músicas novas, que inclusive uma delas já está tocando em todo o Brasil, que é a música Mensagem Errada. O pessoal já está conhecendo ela e a gente vai lançar, além dela, mais umas 4 músicas nesse mesmo DVD para o pessoal conhecer. Vai ser um DVD muito especial, comemorativo. Espero que a gente possa fazer um grande evento e o pessoal possa curtir bastante. E no final eu quero que vocês deixem um recado para o cuiabano matogrossense que estão assistindo vocês no programa Variedades. Deixem um recado para ele. Um abraço para vocês do Variedades, obrigado pelo carinho. Galera de Cuiabá também. Ó, e com certeza uma mensagem super positiva para vocês, né, Jean? Verdade. Um abraço para vocês, obrigado pelo carinho de sempre. Sempre muito bem recebido aqui na cidade. Obrigado pelo carinho. A gente termina cantando, né, Giovanni? E uma saudade bate forte, dói no fundo. Vontade louca de te amar mais uma vez. Um abraço a todos. Um abraço, pessoal. Nothing more for you.